Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Show? Beleza? Então, gente, é complicada essa questão que a gente vai entrar hoje. Eu sei que cada pessoa no mundo tem um ponto de vista a respeito do assunto que a gente vai tratar aqui. Mas é importante cada pessoa se posicionar, cada pessoa dizer o que pensa, cada pessoa dizer o que acha. Sobre experiências, a experiência nem sempre vai ser a mesma. Talvez a experiência vai ser um jeito comigo, a experiência vai ser de outro jeito com outra pessoa. Você está entendendo? Então, de acordo com o que a gente vai falar aqui no manejo para vocês hoje, eu queria que vocês compreendessem o que é que a gente quer dizer para vocês. Beleza? Vou pedir para você se inscrever no meu canal. E também acionar o sininho de notificações para outros vídeos iguais a esse chegar até vocês e vocês ficar por dentro aí de tudo que acontece aqui com a gente. Vai ser um prazer ter você comigo. Eu sou o JH Pássaro de Fibras Origens, o futuro chegou. Paciência tua. Bom, gente, hoje eu vou falar um pouquinho para você a respeito da muda de bico, mas eu só vou falar de muda de bico. Uma coisa que eu quero sinalizar que a muda de bico ela sempre vai acontecer no período aonde termina a reprodução. Chegou o final da temporada, aonde os pássaros vão parando de cantar, você vai ver que a muda de bico ela vai chegando normalmente e a muda de pena também. Tem passarinho que já está na muda de bico. Por quê? Fez uma muda ruim. Coisas que vão ajudar você nesse período de muda de bico. São frutas, as mais macias possíveis. Tem pessoas que têm simpatia. O que é simpatia? É aquele jeito caseiro de tentar curar uma coisa que não é para se curar. Muda de bico é um processo natural que os pássaros, eles já esperam por isso. Agora a gente tem que preservar e tentar fazer essa muda passar mais tranquilamente possível. O pássaro ele não canta bem quando ele está nesses períodos. Ele fica meio recolhido. Por quê? Dói. Acredita-se que dói, porque essa muda de bico ela não é só uma muda por fora, é uma muda por dentro e também, pessoal, o organismo do pássaro está mudando também. O pássaro ele está deixando de ser quem ele é para ser um outro pássaro, um pássaro mais velho, mais experiente. É como se de ano para ano eu e você mudássemos. Como sabemos que mudamos, porque nossos cabelos são pretos e à medida que os tempos vão passando, vão embranqueando. Por isso sabemos que o homem muda e tudo à sua volta muda também. É normal o passarinho não ser puxado. E é mais que normal você ver passarinho com muda de bico. Sabe o que que a gente vê? Assim, um ponto de vista da gente é que tem amigos que falam: ah, mas ele está com um pouquinho de muda de bico, mas está lá na roda. Ah, porque ele está finalizando a muda, mas ele está lá na roda. Sabe? Se ele cantar bem, não tem problema nenhum. Ele está finalizando a muda. Não tem problema ele estar tá com muda de bico. Se ele ganhar a roda, não tem problema nenhum. Amanhã nós estamos aqui de novo. Mas sempre que o passarinho ele não dá uma cantada boa, o passarinheiro ele fica geralmente preocupado e fica colocando que o problema está na muda de bico e o problema está na muda de penas. Então, ao invés de você pegar coisas aleatórias para você usar com seu trinca-ferro, é importante que desde já, o seu trinca-ferro, ele já faça o uso do osso de baleia. Você pode raspar o osso de baleia, se você quiser servir o alpiste, nesses casos vai ser de bom grado. Bota uma vasilhinha pequena, raspa o osso de baleia, bota na mesma quantidade de alpiste, ele vai comer naquilo ali, vai escovar. Você colocar para ele um pedacinho de lixa em cima do poleiro, pelo menos de 3 dedos, do lado que você vê que ele limpa mais o bico ali naquele poleiro, você coloca lá a lixinha virada para cima, 3 dedinhos de lixa. Você vai ver que ele vai passar o bico para lá e para cá. O grit mineral,
a pedra de cálcio. Então, vai ter diversos métodos para você ajudar ele a passar por isso. Lembre-se, muda de bico não é doença. Muda de bico é super normal. É um processo natural que os pássaros eles já esperam por ela e vai chegar ali de 6 a 7 semanas. Isso não é uma regra, mas é o tempo ideal para o seu pássaro, quando ele é bem tratado, fazer esse período de muda tranquilamente. O que acontece? Nesse período de muda de bico, é importante folhas, é importante talos de folhas, é importante alimentos, frutas, vegetais, por exemplo, o pimentão, a berinjela, você está entendendo? A parte mais macia de dentro da abobrinha, você corta, faz um quadradinho, bota para ele, você está entendendo? O chuchu com 3 gotas de azeite, tá bom? De oliva, você servir pelo menos 3 vezes na semana, vai ajudar o seu trinca-ferro a passar por esse momento. Então, no nosso ponto de vista, que a gente vê todo dia, eu acredito que tenha técnicas extraordinárias para tentar curar essa doença, porque as pessoas estão botando o nome de doença. E eu não vejo assim. Eu vejo que quando o pássaro está no período de muda de bico, porque também chegou o final de temporada e ele também está no período de muda de penas. E por isso é super normal ele cantar menos, ele não ter a movimentação que ele tem. Eu vejo assim muitos amigos falando assim, ah, o passarinho foi para a muda e não voltou igual ele era, porque o manejo que foi feito com ele na muda não foi o melhor, o pássaro ficou fraco. É o nosso ponto de vista. O que fazemos aqui no Pássaro de Fibra e pelo Brasil inteiro, pelo mundo afora. Acreditamos que se você gostou do vídeo, você vai deixar aqui no comentário, vai deixar seu joinha, vai se inscrever no canal. Preciso que você se inscreva no canal. Você aqui é muito importante para mim. Então preciso que se você assistir esse vídeo, se você está passando aqui agora e assistindo esse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha. Vamos bater 150 mil. Paciência é tudo. Valeu, galera. Tamo junto. Um abraço.